E aí, tudo beleza? David Arte aqui do Tiff Offline, tô gravando mais um vídeo para você. Nesse vídeo eu vou falar sobre gráfico online e também vou falar sobre a Zap Gráfico Online. Qual foi a minha experiência com essa gráfica? Será que ela é confiável? Será que ela é boa? Vamos trocar uma ideia sobre isso. Vamos nessa! Então, o que é uma gráfica online, caso você não saiba? Como que funciona uma gráfica online? Seguinte, você que é designer, você criou a marca do seu cliente, você pensou em todas as possibilidades, os pontos de contato daquela identidade visual. E aí, esse projeto que você fez é digital, não é? Ele fica ali no arquivinho, mas ele não tangibilizou, ele não virou algo realmente, não virou um produto, né? Ele não virou uma embalagem. É um arquivo digital ali, pronto. Para que ele possa se tornar realmente aquilo que você pensou, planejou e o que o cliente espera, ele precisa passar por esse processo de impressão, de tangibilização daquele digital, né? E aí você tem duas opções. A primeira opção é enviar o arquivo para o cliente e ele se virar, que não é a melhor opção, né? E a segunda opção é você oferecer também esse serviço de impressão para ele. Você falou, ô, cliente, você viu que eu fiz um cartão de visita maneiro, né? Falou, pô, você fez um cartão de visita maneiro. Como que eu vou fazer agora? Pô, você precisa imprimir. Ah, mas onde que eu vou imprimir? Imprime aqui comigo. Entendeu? Agora eu saquei! E aí, o que que você pode fazer? Você ganha um valor em cima disso. Afinal, você vai ter o trabalho de enviar arte, de colocar arte no gabarito, enfim. Então, você pode conseguir ter uma renda extra e ainda assim manter a qualidade do seu projeto. Porque você já deve ter passado por isso. Você criou uma marca, criou uma identidade visual, até mesmo site. Aí você passou para o cliente. Meu, ele pegou, passou para outra pessoa que não tem conhecimento e fez alguma M, né? Você sabe disso. Você já deve ter passado por isso, né? Aí distorceu o logo, mandou em uma resolução ruim, colocou, sei lá, uma cor diferente. Quando você assume esse processo, você zela pela qualidade. Isso vai ser bom para a imagem do seu cliente, vai ser bom para a percepção dele, para a sua pessoa como profissional e também para o seu portfólio, porque você vai ter realmente algo para mostrar e algo que você fez ali que ficou legal, né? E não uma marca que você fez a marca, o projeto ficou legal, mas a empresa fez tudo errado na hora de imprimir, de transformar em impresso. E aí que entra as gráficas online, porque para fazer esse processo, você não precisa ter maquinário, você não precisa nem sair de casa, você pode fazer tudo online. As gráficas online hoje em dia são uma mão na roda, você simplesmente faz o seguinte, você faz o cadastro. Por exemplo, como tem a Zap Gráfica, você vai lá, faz o seu cadastro, você depois baixa o gabarito do arquivo que você vai subir, então um cartão de visitas, por exemplo, baixou o gabarito, colocou a sua arte nesse gabarito, subiu a arte, dentro de alguns dias vai chegar na sua casa ou até mesmo vai chegar na casa do seu cliente. Pode chegar na casa do seu cliente ainda com o seu nome, falando assim, ó, foi o David que enviou, o designer responsável que enviou. Isso é muito legal, isso te passa realmente uma imagem muito profissional. E como eu falei, você também pode cobrar por isso. Então você pega o valor que a gráfica vai cobrar de você, ou melhor, cobrar do cliente ali para imprimir o cartão de visita, por exemplo, e aí você calcula depois um valor a mais, um valor em cima desse que é o custo de produção. Então, por exemplo, se um cartão de visita aqui na Zap Gráfica, por exemplo, você vai pagar R$28,50, aí você vai pensar, pô, R$28,50 por 60 unidades de cartão de visita. Então, qual que vai ser o meu trabalho aqui para fazer isso aqui? Eu tenho que baixar o gabarito, vou ter que inserir aqui, vou ter que olhar a cor, vou ter que olhar a laminação, etc. Tá? Então, vou colocar mais R$20 pelo meu trabalho, por exemplo. Mais R$20. Aí você cobra R$48, vai ficar R$48. Você ganhou um dinheirinho em cima disso. Além de você ganhar dinheiro, você ainda fica de olho na qualidade de entrega do trampo. E aí você deixa o cliente feliz e deixa o seu portfólio feliz, né? Porque você vai ter uma prova realmente de qualidade para apresentar quando você for prospectar outros clientes. E eu testei recentemente a Zap Gráfica para ver se realmente funciona. E deu match, deu muito bom. Ai, que delícia! A ação que eu fiz aqui com a Zap Gráfica, eu pude comprovar a qualidade dos impressos deles. Eles inclusive me mandaram algumas amostras aqui, deixa eu pegar para mostrar para você. Aqui eles mandaram amostra de camiseta, tem capinha de celular, tem de cartão de visita,
tem mostruário de canetas, tem um monte de coisa aqui. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando tudo pra você. Se você quiser ver esse vídeo, deixa um comentário, também já deixa o like. Ah, e também se inscreve no canal, né? Porque aí você não perde o vídeo, né? E se quiser ser membro também, você me ajuda. E a Zap Gráfica Online, ela tem uma vantagem que ela não trabalha com venda direta, ela trabalha somente com designers e profissionais criativos. Ou seja, você tem a Zap Gráfica, onde você consegue fazer essa parte de impressão, consegue uma margem interessante de preço, porque você pode conferir aí no link que está na descrição, eles têm um preço ótimo, e aí você coloca o seu em cima, ganha uma grana em cima disso, mantém a qualidade e imprime numa gráfica que realmente entrega excelência nos seus produtos impressos. E no passado eu já imprimi em outras gráficas online, mas a Zap Gráfica me surpreendeu. Você pode utilizar, se você está com receio, medo, pode utilizar. Eles têm um sistema aqui que eles mandam mensagem para você por WhatsApp, avisam para você quando que está chegando, comunicam com você através de e-mail. O site deles é relativamente fácil de utilizar, apesar que precisa dar uma atualizada. Se precisar de um white design, me chama aí, Zap Gráfica. Mas é fácil de utilizar, tem um gabarito para você baixar. E é uma ótima, uma excelente opção de gráfica, porque ela oferece uma plataforma fácil para você usar e criar os seus materiais gráficos, como cartão de visitas, panfletos e banners, sem a necessidade de conhecimento avançado em design, conhecimentos técnicos. Você baixa o gabarito e utiliza, sobe lá no site da Zap Gráfica e consegue ter os seus impressos. Então, se você está procurando uma gráfica online, se você esbarrou na Zap e ficou na dúvida, pode ir, porque lá é firmeza. Basta você cadastrar, vou deixar o link aí para você cadastrar. Você insere lá o seu CPF ou o seu CNPJ, faz um cadastro simples, depois você já vai poder ter acesso aos gabaritos para poder subir os seus arquivos e depois recebê-los aí na sua casa ou mandar diretamente para o cliente com o seu nome. E eu consegui para você um desconto, então insere o cupom TIFF, utilize o cupom TIFF para você ter desconto na hora de comprar os seus produtos na Zap Gráfica. E sobre gráfica online, e principalmente sobre a Zap Gráfica Online, é isso. Eu atesto, você pode utilizar, acesse o site deles, utilize o cupom TIFF, acesse o link que está aqui na descrição, depois utilize o cupom TIFF porque você me ajuda. Eu testei, eu validei antes de vir gravar esse vídeo, e você pode testar por você mesmo. Eles têm suporte no WhatsApp, tem todo um sistema aqui para você pagar com cartão de crédito, se você quiser parcelar. Problema para pagar você não vai ter, tem suporte legal também, e é uma excelente opção dentre as opções de gráficas online que você pode testar. Testa aí, faz o seu teste, depois você volta aqui e comenta. E é isso, agora eu vou deixar um outro vídeo para você ver mais sobre essa parte de design gráfico, sobre a parte de criação de marcas, para você continuar aprendendo aqui com o TIFF. Inclusive, se você quiser aprender mais com o TIFF, tem cursos aqui também na descrição. Não esquece de acessar o site da Zap Gráfica para você garantir os seus impressos com qualidade. O link está na descrição. E curte o vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações, seja membro do canal, bem baratinho. E tem o blog do TIFF Offline, né, .com.br, com muito conteúdo para você. E segue a gente no TikTok, segue a gente também no Instagram. E segue também a Zap Gráfica no Instagram e no TikTok. Eu vou indo nessa. Estuda aí, galuxo. Estuda aí, galuxa. Um forte abraço, até mais, valeu, fui!